Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9 Wender Silva. Agora chegou a hora da verdade. Tchan, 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 tchan. Tchan, tchan, tchan. Olha, pessoal, agora sim, agora chegou a hora da verdade. Todos os outros vídeos que eu mostrei para vocês eram coleções que estavam começadas, inacabadas, outras completas, e etc, e etc, e etc, e etc. Agora é o seguinte, daqui pra frente eu vou fazer esses vídeos com cartões assim, ó. Não é mais coleção, são cartões que eu tenho repetidos, são cartões que eu tenho aleatoriamente, entendeu? Esse leão, por exemplo, aí, ó, tenho dois cartões dele para completar a coleção do leão, não sei quantos você tem. E daí por diante eu tenho todos os outros tipos de cartões aqui, ó. De repente, falta algum desses cartões na sua coleção, entendeu? Então, daqui para frente eu vou estar colocando talvez centenas de cartões aqui que você pode estar precisando dele para completar a sua coleção. Então eu já não vou mostrar aqui mais coleções iniciadas, coleções quais acabadas, porque aí você pode assistir os vídeos anteriores, que você vai ver aí como estão as minhas coleções, como estão as coisas aí, coleções que eu quero vender e daí por diante, que eu quero alugar, que eu quero negociar e tal e tal e coisa. Mas a ideia aqui agora é o seguinte, é mostrar a você cartões que você não tem. Possivelmente você não tem. Você quer ter e você não tem. Quem é polícia militar, quer um cartão de 50 anos, e alguém aqui Brasil 500 anos, e alguém aqui das Olimpíadas. Normalmente alguém quer um desses cartões aqui. E aí eu tenho. Você sabia? Olha lá. Você sabia? Ah, tá. Você não sabe de nada, rapaz. Se soubesse, vocês não votavam nesses políticos que nós temos no nosso país, rapaz. E aí, tá aí, pessoal. Algum desses cartões te interessa? Se te interessa, coloca aí nos comentários. Algum desses cartões aqui vai formar a sua coleção? Se for formar a sua coleção, você diga pra mim, Wender, eu gostei daquele cartão, eu quero aquele cartão pra mim, eu quero pra mim, tá bom, eu não vou te dar, eu vou te vender, eu vou te alugar, eu vou financiar, eu vou sei lá o quê, menos dar eu não posso dar, porque tem 20 anos que eu guardo esses cartões comigo, então não vou dar, por mais bonitinha que você seja, por mais fofinha que você seja, por mais delicadinha que você fala comigo, eu não vou dar, eu não dou, não dou, eu não vou dar. Então, algum aí gostou? Você, olha esse aqui, ó, legal, bonito esse cartão, bem montado, pela época, 20 anos atrás, era uma montagem fenomenal. Hoje qualquer um faz isso aí no Photoshop. Então tá aí, pessoal, gostou? Tá aí a coleção pra vocês. Aguardo o próximo vídeo que já já entra aí com mais modelos de cartões, tá bom? Um abraço a todos por enquanto, só por enquanto. Se inscreva, comenta e tchau!